E aí, galera? Beleza? Bom, aqui é o ElixD do canal Elias RPG. Tô aqui com gameplay aleatório aqui que eu acho que eu tô meio viciadinho de novo na época de jogo de luta. Nossa, parece que não tem como arrancar o tempo aqui, né? Não. Ah, deixa um. Então foda-se. É, mas já deixei numa dificuldade mais legalzinha ali. É, vamos jogar aqui. Ah, eu só queria fazer gameplay pra mostrar pra zerar mesmo. Pra vocês verem como é que eu ainda tô jogando essa bosta aqui. Apesar que eu não sou fodão aqui. Só sei jogar um pouquinho. Se fosse igual o 2002 Unlimited Match, ia ter o Xingo e minha equipe estava pronta. Como não é o caso, vou ter que. O Kyo é bom, o Kyo da Saga Nexus, mas eu não sou tão fodão com ele. Eu preferi o Kusanagi. Esse é o 2002 original mesmo. Vamos lá. Jogo rápido. Oxi. Ô, catada maldita. Odeio essa mulher. Vaza. Se vocês porventura ouvirem estalos de controle de fundo, é porque este controle estala muito ao dar os comandos. E eu sou meio que apavorado pra dar comando, então. De vez em quando, eventualmente, uns estalos vão surgir. Ah, é? Pera aí, então. Eu errei! Deixa, vai me levar? Não. Sai de mim, rapá. Yashiro. Eu gosto de jogar com eles Orochi, cara. Os Orochi são da hora. Morre. Boa, Kusanagi. Vambora. Acabou que eles mapelaram praticamente dessa série. Vai bater mesmo, cuzão? Oxi! Ó, caboclinho resolveu bater. Então vamos ver. Vai morrer, cabaço. Tchau. Ixi. Se for pra tomar hit gratuito, já era. Vanessa. Vem, moça. Ela é a única que eu acho da hora e útil desse grupo. Ah, é? Tchau. Ó, cortou. Acabou. Ah, largo. Time do Kyo. Vamos pegar ele já. O time Japão. Eu ainda lembro onde ela desce certinho com esse golpe. É que tem um botão certo pra ela descer uma certa quantidade da tela, então você tem que estar meio atento com isso. Uou! Ô louco! Benimaru apelando.
Nossa! Calma aí! Matei! Não! Escapou por pouco, hein? Quem ser? Ah, já era, vou limpar a equipe inteira agora. Oh, não enche! Falou! Perde pro preto aí! Poder do preto! Ah, tio, foi mal! É hora da surra! Nossa! Errei! Nossa! Ô louco! Nossa! Boa, Kyo! Caralho! Realmente estou fora de forma! Nossa! Sai fora, Kyo! Ô louco! Morri pro Kyo! É! Morre, Ki! Tchau, fé! Só tem um protagonista aqui agora. E esse aqui é perigoso também. Olha lá. Uia! Nossa, ele cancelou o especial. Olha aí, velho! Caralho! Oh! Como eu disse, estava ruim mesmo. Vamos lá. Mesma coisa. Agora é o Kyo primeiro. É, eles estão ligeiro. Au. Ah, ah. Ô, louco! Ele me devolveu para o chão. Peguei. Ô bosta, porque não deu para defender? Ô, ele cancelou. Ah, morri. Morreu. Aê, um eu levei. Dodge, é. Aê, peguei. Só apartar você só uma vez se não sair disso. Ah, bom. Eu ia ganhar assim. Nossa. Tô chegando! Quase! Ah, ah! Rapazinho! Morre! Oxente! Nossa! Ai, que bica no meio da testa! Ah, você merece morrer, vai! Ô, oh, mas esquivei, rapá! Nossa, alguém? Quase me explica o que aconteceu ali! Morre! Tá, vaso ruim não quebra mesmo, hein? Agora eu peguei! Nossa, não queria ter perdido! Pegar vocês já também?
Vocês têm a tendência de ser bem chatos futuramente. Round one, fight! Ai ai! Vem seco não, cara! Ah, tome! Essa é mal. Oh, merda. Abri bem no meio do... Nossa. Tchau. Quase. Opa. Ai, quase. Ainda bem que eu fui por cima. Venha. Monte de sucata. Ó, monte de direita. Eu levei. O de direita. Ah não, já trollou bem eu, né? Tchau. Trollou bem eu já. Vá vocês mesmo. Tô estressado, perdi uma vez. Não era pra isso ter acontecido. Como eu odeio char de catada, velho. Não tem noção. Depender de mim, você não sai desse canto mais. Porra. Vai, Leona. Ô, oh, combo. Que é voar na testa, rapaz. Uxi. Não vai sair daí, não? Tchau. Só lamentos. Esse cara é chato, velho. Ô, Rodinho. Tem que ficar esperto é com as catadas nessa merda aí. Opa! Acho que você agora vai ter óbvio. Falou. Here comes a new challenger, quem ser? Ah, você é de boa. Vambora. Aí eu falo e tomo um surra aqui. Lindo, né? Nossa. Ah, não acredito que você veio de frente. Acertei ainda. Nossa! Ah, agora eu não acertei. Vem pra cima aqui também. E mocinha? Falou. Achou que ia pegar o de costa, né? Psycho Soldiers. A Athena tá da hora nesse jogo. Apesar que ela é a personagem que mais muda de figurino. Em todos os copos é um diferente. Fênix Sol. Ah, ah, antes de você completar o golpe. Adeus, Athena. Pelo menos a Temi fizeram um remix legal. Bora o cachaceiro.
Uou! Ai, ai! Acabou! Vou nada! Nossa! Ah, o Kenso! Ele não sabe quem é! Kenso! Ah, piadinha escrota com o nome! Nossa, mas é muito quadrado mesmo! Quer ver eu virar essa briga por causa disso? Tchau, vai, Kenso! Oh, meu Deus! Quanta esquiva, rapaz! Pra acabar logo essa bosta! Até que eu recuperei bem meus pontos. E agora, o fodão da vez. Você mesmo. Vamos ver a ordem. Eu sinceramente tô querendo começar com a Whip, velho. Vamos lá, vai. O Gal. Bora lá, gente. Você errou. Eu também errei. Uou. Isso, garoto. Bah, bah. Não! Ele não podia ter saído do campo. Volta pra onde você veio, infeliz. Volta pro mar, oferenda. Eu sou... pior que praga pra ser pega. Você vai morrer. Agora. Ah, chupa. Já era. Foi rápido. Sem dúvida, nessa versão ele tá muito mais fácil do que na Unlimited Match do 2002. Passei só com ela aqui. Lá eu precisei dos três. Bom, é isso. Um gameplay rapidão. Eu sei que não ficou tão divertido. Eu morri também. Não queria ter morrido. Mas, pelo menos eu ownei o Rugal, né? O Rugal não passou nem no primeiro. Então é isso, galera. Obrigadão por vocês terem visto esse gameplay aqui. Só pra passar o tempo mesmo. Que eu tô voltando em forma em jogos de luta. Né, tô voltando a jogar, fazia um tempo bom que eu não jogava. E é isso aí, galera. Dá o feedback de vocês. Bom, dá um gostei se você gostou. Se você não gostou, dá não gostei. Mas fala o porquê, com todo respeito, pra me ajudar a melhorar nos próximos vídeos. E é isso daí, vamos curtindo aí os créditos finais, né? E falou, gente. Então, forever, fui e até o próximo.